Agora eu tô só de boa no hostel aqui, esperando o táxi chegar. Hoje eu vou passar um dia em Ericeira. Vocês vão curtir a parada mais relaxada, surfar, pegar umas ondas e ficar de boa. Se liga aí. Bora pra Ericeira. Não encontro o táxi, não vou conseguir chegar na hora pro meu ônibus. Pra estação Campo Grande. Foi apertado, mas eu consegui pegar o ônibus pra Ericeira. Cheguei, o ônibus já tava saindo, fechando a porta. Falei, taxista, para na frente do ônibus. E eu já vou descer correndo, colocar a mala lá. E deu pra pegar na pinta. Então tô indo pra Ericeira. Agora são mais ou menos 2 horas da tarde. Vou chegar lá umas 3h30, 3h40. E bora pegar uma zona. Fala galera, cheguei em Ericeira, deixei as paradas no hostel e agora vou dar um rolê pra... Só pra dar um rolê. Tá igualzinho daqueles que eu roubava no GTA. Porra, muita gente. Férias acabaram, agora é o grande momento, voltar pra Dublin. Que saudade daquela cidade, vambora pra Dublin. Primeiro eu tenho que pegar um ônibus daqui pra Lisboa, e de Lisboa eu pego um táxi pro aeroporto, depois partiu Irlanda. Tô falando baixinho porque é 5 da manhã, não quero acordar ninguém no hostel. Volta pra casa finalmente. Depois de mandar um respeito.
voltar pra casa, finalmente. Estamos descendo. Oh, look at you. I was like a kid on Christmas morning. Look, I'm home. I love you. Yay. How are you? Encontrei essa amada. E agora, ó, é reencontrar a Jessica, você já começa a ganhar coisa de graça. A gente vai num jantar de graça. Fish and chips. E adivinha quem saiu? Quem saiu pra me ver? Quem saiu pra me ver? O sol. Vambora. Just a little bit of sun. A little bit of sun. It's been raining all week, so I will have a little bit of sun home with him. Yes. Where is it? Nada como estar de volta em casa. Engraçado, né? Eu saio do Brasil, que deveria ser minha casa, mas eu sinto mais em casa em Dublin. Tô de volta! Thank you very much. I would never know. Right. Lovely to meet you. Nice to meet you. What's your name? Someone will hear me. Sir. Nice to meet you, sir. Sir. Okay. Agora sim eu posso falar que estou de volta em Dublin. No parque encontramos um velhinho que começou a contar um monte de história e ensinar pra gente várias lições. Muito engraçado. How was it, babe? It was awesome. Oh, your bag is open. Your bag is open. Right. Time to get a bike. Two left. Bike, bike. Lucky day. É hora de voltar pra casa. Woohoo!
noite, Dublin. Boa noite, Brasil. Te vejo amanhã.